Os deputados Paulderney Avelino do DEM e Conceição Sampaio do PP foram os dois que votaram contra a medida que inclui no texto a possibilidade de punição para juízes e membros do Ministério Público por abuso de autoridade. De volta a Manaus neste fim de semana, os parlamentares justificaram seus posicionamentos. O democrata disse que foi contra a medida por considerar que não era o momento para submeter a proposta ao plenário. Ele chama a atenção para a gravidade de algumas emendas do projeto e disse estar preocupado. Minha maior preocupação é com se evitar o confronto de poderes. A minha maior preocupação é trazer normalidade dentro de uma discussão racional. A minha maior preocupação é que nós possamos debater e discutir essa matéria sem a intolerância que nós estamos observando agora. E eu entendo que, de qualquer forma, é com o debate democrático que o Brasil ganha. A deputada Conceição Sampaio, que se posicionou contra a emenda, também entendeu que o momento não era propício para discutir o pacote anticorrupção, principalmente por causa da emenda 4, que prevê punição de juízes e promotores de justiça por abuso de autoridade. Eu entendo que, se a gente for analisar hoje a Operação Lava Jato, mesmo com todas as leis atuais, vigentes no país, nós já sabemos aonde os nossos promotores e juízes conseguiram chegar. Então, essa emenda 4, ao meu ver, ela causou essa polêmica muito grande, porque certamente não seria a hora ideal da gente estar discutindo essa responsabilização, que a gente pudesse fazer isso no futuro, mas não agora. Os dois parlamentares não acreditam no avanço das emendas no Congresso. A meu ver, o Senado pode sim consertar aquilo que foi feito, aquilo que foi retirado da Câmara dos Deputados ou aquilo que foi acrescentado a mais sem necessidade, o Senado poderá corrigir. Agora, eu entendo que o debate lá está sendo iniciado. Eu acho que a população brasileira, a própria pressão que a população brasileira está exercendo em cima desta emenda 4, que foi infelizmente aprovada pela Câmara, poderá mudar caminhos dentro do Senado.